Sejam todos muito somente bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal do Palavra Nerd. Meu nome é Guilherme e estamos em mais um vídeo da série de retratos feita como um esquenta, galera. É pra gente ficar animado, pra gente ficar empolgado pro curso de desenho do canal aqui, que vai ser focado no rosto e na cabeça humana. Pra você desenhar qualquer personagem de qualquer ângulo, essa é a ideia. Se você tem os fundamentos, se você sabe como é que funciona essa estrutura, você consegue aprender qualquer outra coisa. Também vai ter expressões faciais, vai ter todos os elementos do rosto e também vai ter uma parte sobre estilos diferentes, além, lógico, daquela introdução inicial ao desenho mesmo. Você que não desenha nada ainda, você que quer começar a desenhar, e também você que reclama de traço tremido, alguma coisa assim, tem uma parte toda lá pra gente começar a fazer esses sólidos geométricos e todas essas coisas legais com controle de linha, tudo com exercícios pra gente realmente aprender a fundo essas paradas. Então fica ligado aqui no canal, já se inscreve se você é novo, se você é da turma, seja muitíssimamente bem-vindo mais uma vez, né? E vamos conversar um pouquinho sobre características de personagens, pessoal. Eu tava procurando um tema pra falar que tivesse relação com o nosso personagem da série de retratos de hoje, o Zangief de Street Fighter. E acabei me deparando com algo muito interessante, né? O design desses personagens do Street Fighter, né, são tão icônicos que somente uma descrição escrita dos seus elementos já é muito mais do que suficiente pra você lembrar deles, né? Então, fica evidente, né, que roupas, acessórios, penteados fazem, com certeza, uma parte muito importante no design de um personagem, né? Para além da sua personalidade ou dos seus feitos do passado, né? Os elementos visuais dele são importantes. A barba, o cabelo, a sunguinha vermelha, né? Essas coisas do Zangief são itens que juntos você certamente associaria ao personagem. E veja bem, não há nada único nesses itens, né? Um moicano não é único, cicatrizes não são únicas, botas vermelhas não é único. São todos itens que, se você parar pra pensar, são meio genéricos, né? Mas quando você agrupa todos eles, você acaba criando um conjunto diferenciado, né? Então essa é a primeira dica do dia, pessoal. Já vai aí pegando as dicasinhas, que hoje aqui vai ter várias dicas de personagens, né? Você não precisa necessariamente, pra criar um personagem novo, criar um penteado novo, uma espada nova, uma roupa nova, uma bota nova, né? Mas talvez a recombinação de elementos existentes em uma nova personalidade ali seja já um modo de te chegar um pouquinho mais próximo de um design de personagem interessante e único, né? Se você for parar pra pensar, o Ryu também é um bom exemplo disso, né? A faixa vermelha na cabeça dele, as sobrancelhas grossas, kimono branco sem mangas, faixa preta e luvas vermelhinhas também são todos itens que, isolados, são completamente comuns, né? Talvez o kimono sem as mangas seja uma adaptação aí que eu nunca vi antes, eu acho. Ainda mais com aquele rasgadinho, né? Apesar que o Akuma também tem. Mas ainda assim, não é um item único, né? Só dele, que só ele poderia usar. Mas pensa comigo, deve haver algo a mais, né, que una todos esses elementos em um personagem de verdade, né? Será que é o backstory dele, né? Aquilo que aconteceu com ele no passado? Ou talvez o modo como ele se comporta, o jeito que ele fica de pé, o jeito que ele luta, a expressão do rosto? Tudo isso, com certeza, dá dicas, né, de quem esse personagem é, para além da sua aparência. Mas o que seria o Zangief, né, sem as suas roupas clássicas e o Ryu sem o seu kimono, né? O Ryu sem a roupa de luta dele parece só um japonês andando, né? Um japonês muito bombado andando. E eu acho isso muito interessante, viu, nos personagens de League of Legends também. Agora falando aqui de uma outra franquia de jogos, eles não... Franquia nada, né? Tem um só, né? Eles não têm necessariamente uma grande história por trás de cada personagem, né? Exceto quando a gente ganha ali um clipezinho musical, alguma coisa assim. Mas eles conseguem, né, comportar várias skins diferentes. Que você pode imaginar que se realmente fosse um personagem novo ali, ele teria histórias bem diferentes. Mas ainda assim, a gente sabe quem é quem, né? A animação, os golpes, as vozes, o estilo daquele personagem, o jeito que ele se move, tudo isso ajuda a construir o personagem também, né? O design visual do personagem, certamente, sozinho, não é responsável por tudo que a gente pensa ou lembra dele, mas de início eu acho que a informação mais básica e imediata desses personagens que a gente pode ter na nossa cabeça, apesar de não ser a única nem, né, isolada, né, é com certeza uma das mais importantes, é esse aspecto visual do personagem, né? Quando a gente pensa Zangief, a gente pensa muito na aparência dele, porque a aparência dele é muito marcante, né? Agora, o que a gente pode fazer para a criação desses personagens, né? Se a gente fosse tentar recriar ou produzir algo parecido, acho que definir qual é o critério para a escolha desses elementos de vestimenta e design. Porque nós já vimos que eles são não exatamente exclusivos, né? Não é um cabelo novo, uma perna nova, é um moicano, uma barba, uma bota, né? São coisas comuns, mas a recombinação deles que é interessante. Então,
como é que a gente faz pra escolher esses itens, né? Então, ao invés de fazer com que os itens definam o personagem, vamos fazer o caminho oposto, né? Fazer com que a personalidade escolha os itens, com que a história do personagem escolha os itens, né? Pelo nome, a gente sabe que o Zangief é russo e o vermelho, né? Uma cor muito importante, ainda mais pra Rússia antiga, se espalha por toda a sua roupa, né? Ele também é gigantescamente musculoso, então faz sentido que ele queira exibir o seu corpão, né? Mas o maior... o maior fator, né, no tipo de vestimenta dele é o estilo de luta do Zangief, focado no grappling, né, naquela luta que você segura os caras e joga eles no chão com um smash terrível, aquelas paradas malucas, o suplex e, lógico, o golpe do pilão, né, que já é, no Japão, né, principalmente, é um lugar onde o grappling fez e faz muito sucesso, né, e lá, dependendo da época, né, uma das coisas comuns era que os lutadores poderiam ter botas, né? Eles poderiam usar calçados em suas lutas, porque não tinha chute, não tinha esse tipo de coisa, e então a bota não seria algo tão horrível de se imaginar ver alguém usando, né? Inclusive as sunguinhas também, né? Especialmente no Japão, no grappling japonês lá de uns anos atrás, principalmente, essa era uma vestimenta que fazia muito sentido. Então o estilo de luta do Zangief tem muito a ver com o estilo de vestimenta que ele usa, né? Então os itens que ele tá usando são definidos por uma especificidade do personagem em si, né? Da história dele, do jeito que ele luta, daquilo que ele é, né? O moicano e a barba parecem ser mais, né, uma forma mesmo de demonstrar um temperamento forte e explosivo do personagem, né? O moicano é um corte mais rebelde, é um corte diferenciado, mais ousado, e recentemente ele tem sido muito associado também com lutadores, né? Acho que no UFC, de cada 10 lutadores, 3 tinham um moicano, né? Além disso, ele tem cicatrizes pelo corpo todo, né? O que será que isso... Por que ele tem isso, né? Ora, porque o Zangief luta com ursos, né? Então, aquelas cicatrizes é garrona de urso que ele tomou nos braços em todas as suas aventuras aí, na Sibéria, sei lá onde que ele fica. degladiando com ursos, né? Então, olha só que louco, né? A gente tem itens que parecem completamente aleatórios, né? Selecionados ao acaso. Ah, vamos botar um moicano, uma barba, uma sunga. E se você olhar, né, nenhum desses itens tem nada único em si, mas quando associados com uma história, eles ganham relevância e se tornam, com certeza, algo singular, né? Então, galera, fica aqui a segunda dica pra vocês, né? Quando você for criar o seu personagem, procure dar-lhe características visuais a partir da sua história, personalidade, atividades, né? Mesmo que esses itens sejam itens comuns, faça esse caminho, né? O personagem, a história dele, guiar o visual. Quando você faz esse caminho, né, você tem uma chance muito legal ali de chegar num tipo de personagem que vai ter um refino interessante, né? E lógico, você poderia trabalhar também ali com variações, né? Com várias versões de um mesmo personagem. Por exemplo, o Zangief poderia ter várias aparências diferentes. Podia ser menos grotesco, mais bonitão. Ele poderia ser menos ou mais peludo, né? Tudo isso poderia ser diferente. Mas o jeito que ele foi feito hoje, né, eu acho sensacional. E por mais que os designs dele tenham mudado um pouco com os jogos, né, especialmente com sobrancelhas, isso foi algo que ele ganhou recentemente e que eu vou adicionar só aqui no final do vídeo mesmo, ainda assim é algo muito interessante, né, perceber o que é que tem num personagem que faz ele ser ele e como que esses elementos da história se misturam com esses elementos visuais, né. Acho que são dicas comuns, né, pessoal? Mas eu espero que a reflexão com este Zangief aqui nesse vídeo tenha sido divertida pra vocês. E sim, eu quis desenhar ele com o beição clássico, tá? Tá aí uma outra coisa característica do personagem, uma expressão facial que você quase nunca vai enxergar por aí em nenhum lugar, né? Ninguém vai estar fazendo essa cara. Mas o Zangief fica excelente com esse beijo de fúria, sei lá o que, que é essa careta dele aí. Eu sei que ela é linda, é muito divertido desenhar esse personagem. E eu adorei dar um break aqui das personagens femininas também. Desenhar um Brutamontes terrível, brucutu feioso. Foi excelente, eu tô até revigorado. E é isso aí, pessoal. Vamos sim, bora para o finalzinho do vídeo. E esse é o nosso Zangief, pessoal. Espero que vocês tenham curtido mais este vídeo aqui no canal do Palavra Nerd. Eu adorei fazer esse personagem. Espero que vocês tenham curtido as dicas que eu também passei aqui. Espero que tenha sido interessante. Se você tem alguma outra ideia, dica ou coisa, deixa aqui nos comentários. Vamos bater um papo. Vamos transformar essa seção de comentários aqui numa grande área de conversação. E a gente se vê no próximo vídeo. Valeu e falou!